Quer deixar sua cozinha muito mais prática e estilosa? Então conheça o liquidificador Retrofit da Philips. Ele tem potência de 300 watts, perfeito para preparar sucos, vitaminas e molhos rapidinho. E vem com 2 garrafas de 600 ml que viram squeezies. É só bater, tampar e levar com você. As lâminas em aço inox trituram frutas e gelo com facilidade. E o copo é feito de material super resistente. O design retrô dá um charme especial na bancada e a base antiderrapante garante segurança durante o uso. Compacto, leve e fácil de limpar. Garanta já o seu!